Bora, galera do canal, começando mais um vídeo aí pra vocês, ó. E agora é durador do parto, mas a gente vai ter que partir. Vamos desmontar o som, agora é fato verídico. Vamos desmontar o som completo. Agora essa bomba não quer abrir. Já vendi um bocado de coisa já vendi a fonte pro Rafael, a outra fonte a 3.500 pro velho, já vendi a 2.500 pro Leandro, já vendi um bocado de coisa já. Vou começar a desmontar agora ela, tirar a fonte do Rafael e o módulo do velho aqui agora. Bota aí, ó, isso aqui, esse copinho aí. É assim mesmo, meu jovem. Deu ruim. Vamos inventar, vamos inventar. Oi? Não, tá de boa. Aí já vendi mais o que? Aí vendi as lentes das cornetas, já troquei ali a mão de obra nos... Faz o Wilson nos QVS de 8 polegadas. E estamos fazendo rolê aí. E vamos começar aí agora a série do paredão, né? Paredão som de qualidade. Mas o já batizou ele agora como é paredão esquisito. Vai vir novidade aí pra vocês, hein? Rafael já tá aí escolhendo qual é a dele. Tem que tirar o... Qual é a tua, velho, aqui? A minha. Ei, tem que tirar o porta-modo? Não, não precisa não, pô, aí, ó. Chavear ali, ó. É só puxar tudo aí, ó. Você vai tirar as duas, né? Tirar as duas. Acho que eu vou desmontar logo tudo, não, Rafael? Tirar tudo pra fora logo. Os barramentos eu já vendi pro Júnior também. Aí tá se amarrando ali, vamos pegar aquele outro miudinho aqui, ó. Com certeza, Já foi quase tudo, já foi quase tudo. Esse aí eu vendi, esse aí é 70 reais. 70 não, dá pra uns 50 dele. Você vai vender pro Júnior? Não, eu vendi uns outros aí por 130 esses aí, ó. É 6 por 6. É meio triste, mas vamos dar o upgrade no som. Não tem que escolher nada não, filha da puta. Ó, já tá bravo ali, ó. E aí, velho, a bobinha agora sai ou não sai? Papai, agora a Bob sai, não falta mais nada. Já comprou tudo, velho? Já. Vai vir também a Bob do velho, ó. O velho aí gosta da zoada. Tá pra desmantelar. Vamos desmontar aqui tudo aqui agora. Bora pegar aqui agora pra desmontar. Vamos dar uma pausazinha aqui e vamos jogar tudo fora agora. Ficou só o buraco. Rumo ao paredão. Aí, ó, ficou só o lugarzinho do som, mas é assim mesmo. Agora eu vou botar o banquinho aí de novo. Vamos inventar outra coisa, né? Subir esse paredão logo, que tá doido, moço. Aí, ó. Começar a desmontar tudo. E daí, não é você desligar os dispositivos dos módulos não? Não desligar, pô. Desligar tudo agora. Pode começar a desligar aí, ó. Olha, atiremos pra cá. Isso aqui é do Leandro, aquilo é dele do velho, esse aqui é do velho. Isso aqui eu vou ficar. Esse aqui eu vou vender Essa também. é do velho, ó. A do velho, a do velho. Agora a bobinha sai, velho. Agora a Bob sai. Só falta o gordo fazer o projeto. Que o velho vai fazer a Bobzinha. Né, filhinho? Filhinho de papai! Traz o Leona! É, agora é fato verídico. Filho da galinha, velho. Fato Não verídico. xinga sua avó, seu filho de rapariga. Rapariga que eu não mereci. Foi embora. Vamos fazer outras coisas agora. Agora, filho, é quebrou o partir parafuso. pro paredão. Tu é doido, é? Quebrou o parafuso aí. Uhum. Quebrou o quê? Quebrou. Eu quebro sua cara. Cadê o parafuso aqui? Pois é, tô procurando ele mesmo. Ele tá aqui, doido. Sai de cima! Paga 10. As baterias nós já tirou ali, vamos botar ela pra carregar as baterias aqui agora. Olha.
Deixar elas carregadinhas pra encontrar um dono aí agora. E é isso aí. Foi bom enquanto durou. Rumo ao paredão agora. Vou trazer as caixas delas. Ou... Só essa aqui que não tem caixa, velho. Tem a caixa dessa, tem a caixa dessa. Isso aqui tem que isolar, né, Isaías? O arranca logo o terminal que também já isola tudo. Já... Pega a chave. Não vamos assim isolar não, pô. Só deixar ela aqui, ó. Tu vendeu isso aqui pro Júnior? E se triscar um na lado que não tá lá carregando? Tu vendeu pro Júnior? Ixi, é pior, hein? Bora. Pega aí, moça, a chave aí do lado. Qual? Aí, tá a chave aí do lado. Paredão é só pro ano que vem, né? Não, Maior, mais grosso. Pro ano que vem, ô Airão. Com fé em Deus. Chegou já? Olha o Wilson aí, ó. Esses caras... Para de conversa. Pega lá, Isaías. Pega lá, Isaías. Pega lá. É só puxar pra Olha, eu não dentro. vou lá na Puxa isso pra Romana, dentro. não, Puxa um pouquinho pra viu? dentro Do lado aí. ali, ó, da Romana ali, Santa Maria da Vitória. Não vou lá não, ver manhã não, porque você fica me sacaneando. Tu para de conversa. Vai falar contigo aí, você vai ver. Na pele não, nem. Dá um beijinho nele aí. Não, moço, vamos brincar, mas não fica puxando a orelha da gente, não. Deixa a orelha cresce. Filho da Kenga. Filho, Pega lá, filho isolante, Isaías. Precisa não, moço. É só puxar embaixo aí, ó. Puxa embaixo aí agora. E deixa solto, né? Pronto, zerado. O que sobrou do som só isso aí que eu vou levando pra trás. Amanhã tem que trazer mais coisa amanhã agora. Os QVS vou trazer. E as lentes que eu já vendi. Os Vulcano eu vou usar. Botamos ali a bateria pra carregar ali, ó. Isso aí também. Eu peguei. Quanto é que tu paga, moço? Eu não pago nada. Tá igual o Wilson. 1.800 pra você vai achar só de 2 homens. Se você achar um de 1.800, Botamos aí pra carregar aí, ó. Como ficou aí, ó. Já tá tudo vendido já. Pois aí eu vou ser Salvou, meu jovem? Aí, ó, o rapaz tá... Tá no grupo tu, não? Não, tô no grupo ainda Eu vou te mandar o link lá. lá no grupo. Eu vou te mandar o link pra tu entrar. Aí, você já tá fazendo um orçamento aí pra fazer um... Mandei montar um projetinho massa aí pro rapaz aí. Vai fazer quanto teu? É agora que eu vou mandar fazer. Olha, então já vem mais conteúdo pro canal aí, ó. Tá aparecendo no canal lá, viu? Tu já tá no canal, não? Ainda não, vamos me inscrever lá. Procura lá depois, dá uns adesivos ali. E é isso aí. Foi bom enquanto durou. Então, vou ficar. Não precisa não. Precisa, mas rapaz. Não, venda pro velho, moço. Que agora que a gente vai comprar ele, que esse aqui tá bom X 3.500. Tava lá nas Não, 3.500 não. que eu terminava, não. O resto vai gastar muito dinheiro, mas pra botar isso aí é mais. Isso aí eu vou deixar aí pro Júnior. Pro Júnior não, é. Esse aqui não serve. Quem vai ficar com a 3.500 é o Júnior, né, velho? É ele. A Não. 3.500 é o O velho. velho, tu já fez o negócio mais o Júnior já. Eu fiz, mas ele falou assim, ó, o Isaías te adiantou o esquema e eu vou te adiantar o esquema. Então eu deixei que o Júnior vai ficar com isso aí, ó. É o Júnior? É, que ele vai Você ficar não, com. você não vai ficar com o bando do Júnior mais não? Ele vai ficar com banda. Vou ficar com banda do Júnior e eu vou passar porque aí fica mais barato pro velho, né? Não, então, mas você vai ficar com banda e com Power X. Não, ele trocou a banda no Power Banda 6. do- Ah, você trocou banda no Power X. Não, eu vou pegar E aí dá o o projeto do Júnior aí, ó. Vou pegar o do Júnior. Pra quem não viu, O do Isaías. vem novidade aí também. Ah, tá, então quem vai ficar com E é isso aí, essa desmontamos o som, pronto, já era. É o Júnior. Já tem uma centralzinha. E o desmanche continua aí, ó. Tiramos, foi tudo. Vai, tá quase chorando mais isso. Chorando, o cara vai montar um mais top. Ué, mas não parece que ele tá caçado de editor não, toda hora falando. Montei os tampar 10 vezes. É complicado, mas fazer o que, né? Adeus. Foi desmontado. Já era. Fala não, coleguinha. Mais um. Ficou pra história. Tudo desmontado aí agora. Rumo ao paredão 2021. E é isso aí. E é isso aí, galera. Não queria não desfazer do som, mas foi o jeito, né? A gente já desmontou ele todinho.
Já conseguimos vender ele completo, tudo. Já tá tudo vendido aí, ó. Ficou só o buraco aí agora. Já tava todo empoeirado ali o banco ali, o banquinho daqui atrás já botei de novo. Eu deixei ela toda originalzinha de novo aí, ó. Mandei botar o banquinho de novo aí, ó. Todo original. E aqui agora ficou só o buraco aí, ó. E agora vamos começar agora novos projetos, né? Agora vamos pro projeto da paredinha e com fé em Deus rumo ao paredão. Mas por enquanto vamos fazer um reboquezinho, meter uma paredinha aí com 3 graves, 8 médio, 8 corneta, 4 Twitter e 4 TI. Vai vir novidade, hein? Acompanha os vídeos, já deixa o sininho aqui acionado para você ficar por dentro aí. Essa paredinha é a única do Brasil. Fica ligado que vai vir novidade nessa paredinha aí, ó. Não vai ter nenhum igual não. Só depois da minha para os caras copiar. Mas nos próximos vídeos aí a gente já vai começar a falar aí da novidade que vai ter, beleza? E você que não é inscrito aí no nosso canal aí, já aproveita e já se inscreve. Se você tá gostando dos nossos vídeos aí, ó, do canal Som de Qualidade, já deixa aquele seu médio like. Dá essa força aí pro canal crescer. E é isso aí. Desmontemos o som, já vendi tudo. Praticamente tudo. Eu vou ficar com algumas coisas para meu uso mesmo. E é isso aí. Fazer o que, né? Pra gente conseguir coisa melhor, tem que se desapegar das passadas. Passou, foi. Meio triste. Final de ano sem som, mas fazer o que, né? Vai vir novidade, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!